Tendo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas nos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse chutou! A trave salvou! Chutou para longe para arrumar a casa. A batida! Caramba! Outra chance! Cara, que bola! Não pode perder tanto gol assim, mas pelo menos tá criando alguma chance. Som! Esse é o homem que vai lá e deixa sua marca no momento certo. A tensão estava alta no jogo e alguém tinha que ter frieza para colocar a bola para dentro. E a gente só pode aplaudir esse cara. Que homem! Ficou de cara pro gol, botou para dentro com categoria. Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol. Com tanta moleza, é claro que ele não ia desperdiçar. É gol. Começaram muito bem hoje. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Tem chance de finalizar. Vem a batida. Para fora. A tentativa foi boa, mas entre tentar e conseguir... Olha a dica, tem um mundo de distância. Tinha que pelo menos ter acertado o gol, né? Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Som. Forçou demais o passe. Mandou a bola pro ataque. Está armado o contra-ataque. Olha só, que grande arrancada. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Eu acredito que isso esteja no plano de jogo deles. A ideia é tentar forçar o erro, puxar o contragolpe e ser... A batida! Gol! Que passeio do time hoje! Mal deu tempo para comemorar e já saiu outro, hein? Que beleza! Enfiada de bola na medida, com açúcar, com afeto. A ligação entre os dois é impressionante. Parece que eles se entendem por telepatia. É uma conexão impressionante. É um casamento dentro de campo. O amor é lindo. A falta está marcada. Corrigiu. Recebeu a bola. Lá vem a batida. Opa, que beleza. Tem muito espaço. Mandou a bomba. Pegou o goleirão, hein? Linda defesa. Belo contragolpe eles armaram. Dessa vez a defesa se safou. Da próxima, não sei. Chegou de cabeça. Eles diminuíram, mas faltam só dois gols. Que beleza! O goleiro soltou a bola. O cara acreditou no lance, acreditou no rebote e foi premiado com um gol. O Stade Rennais conseguiu este gol. Vamos ver. Tem que correr muito, mas ainda dá. Passe para Diego Forlán. Pé, vem a batida! Meteu no meio da defesa. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. Quase que o gol veio. A defesa teve sorte. O que é isso? E o juiz marca falta.
e vai receber o cartão amarelo. Amigo, é na bola que você precisa jogar. É uma típica falta desnecessária, absurda. Pra que fazer isso? Passe pra frente. Bola enfiada entre a marcação. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar, mas na hora da conclusão, meu Deus. Foi falta, nenhuma dúvida. O Diego Forlán mostra que não é só atacante, veio ajudar aqui atrás na defesa. É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente, como o time está fazendo muito bem. Amigos, isso é que é dominar o adversário. O jogo tá resolvido. Eu adoro esse perde pressionar. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram um contragolpe fatal. Vai ter gente gravando o vídeo dessa jogada para usar no treino. Chutou! Pegou a rebatida. Som. Chegou em cima na hora certa. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante. Diego Forlán! E é gol! Porteira aberta, está saindo um gol atrás do outro. A bola parecia teleguiada. Ah, que categoria, que precisão, que frieza para finalizar. Acho que mesmo que tivessem dois goleiros, essa bola entraria. Três eu já não sei. O ataque está... Apita o árbitro, fim do primeiro tempo. Impressionante mesmo o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. Se o técnico pudesse jogar a toalha... Ih, rapaz, nem voltava para o segundo tempo. A bola volta a rolar para o segundo tempo. Olha o chute! Gol! Isso é o que se pode chamar de futebol total. Um time totalmente superior, o outro totalmente superado. Rolo compressor, avalanche, divisão Panzer, pode dar o nome que você quiser, Milton, para equipes vencedoras assim. Difícil os perdedores engolirem o... É falta, não tem o que discutir. O cartão amarelo ficou até barato, hein? Poderia ter sido vermelho. As faltas estão ficando cada vez mais duras. Tem hora que eu não consigo entender o que se passa na cabeça de um jogador. De um comentarista também. Pra que essa falta? Caramba! O Diego Forlán foi bem na defesa, foi muito bem. E eles ligaram o contra-ataque. O carrinho foi preciso na hora certa para matar o contra-ataque. Ele deu bote na hora certa e acabou salvando o time. O time teve uma bela... Mandou um chute! E é gol! Não se cansam de fazer gols. É um show de futebol. Tem chance na vida que você não pode perder. E hoje é o dia para fazer mais uma goleada histórica. Ele não para mais de marcar. O Tottenham colocou o sangue novo em campo. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né?
A metida de bola ali para o companheiro. Tentaram uma troca de passes marota por ali e ficaram na saudade. Diego Forlán. Ele viu uma boa opção na frente. Mandou a bomba. Tenta novamente. Rapaz, eu até já perdi as contas. É gol que não acaba mais. Milton, só não vou dizer que é um resultado inacreditável, porque nada mais inacreditável no planeta, e a gente já viu coisa parecida acontecer recentemente. Chutou! Entrou! Tá no fundo do gol! De novo! Ele tá tomando conta do jogo! Você tem que sempre respeitar o adversário, não é para humilhar. É até porque, para respeitar, tem que tomar jogando bola e fazendo mais gol, Milton. Pronto, agora é hat-trick. Um gol atrás do outro. É um jogo para ele não esquecer, o torcedor também não. Pois é, preciso... Para mim, a falta foi bem clara. Ele poderia até ter mostrado o cartão nesse lance. Corrigiu. Errou o chute. A bola saiu à esquerda do gol. O Santa Maria tá brigando para se impor por ali. Ele é muito persistente. Aí não tem dúvida, é o melhor jogador da equipe, só apertar um pouco, duplicar, triplicar, sei lá quantas vezes você aumentar a marcação em cima dele. Pode ser perigo, a batida! Gol! Estamos presenciando um massacre em campo. Que fase a desse time! Pois é, Milton, parece que as goleadas avassaladoras viraram moda ultimamente, né? Tá parecendo que ganhar de 7 ou 8 é fácil, né? Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu. Vem a batida! Gol! Opa! Virou massacre! Que goleada! Você tem que sempre respeitar o adversário, não é pra humilhar. Chutou! Pegou o rebote do goleiro. Errou o chute e ela saiu à direita do gol. Ah, é sacanagem criticar o cara depois de dominar essa bola e perder o gol, né? Mas mesmo assim, vamos criticar o cara. Conduziu a bola em direção ao gol. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Passou pela defesa. Tem tudo para finalizar. E ele vai pro mano a mano com o goleiro. É agora. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que... Chegou firme e acabou cometendo a falta. Jogou lá pra frente pra ver o que dá, né? O Bumba Meu Boi. Boa bola! Vai marcar! Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Bela disputa de bola! Não tem dúvida nenhuma, a falta está marcada. Cobrou logo, tem pressa. E o juiz marca a falta.
fez bobagem, acabou tomando um cartão do juiz. Os caras ficaram na bronca e até compreensível, mas também dá para entender o porquê de ter feito a falta. Avançou em direção à área. Que maravilha de jogada está acontecendo! Meteu um bico nela, lá pra frente. Burrijo. O time conseguiu o contra-ataque. Entrada providencial. O juiz encerra o jogo. Hoje eles deram um...